Bom dia, hoje é sexta-feira, 25 de setembro, eu vim aqui à farmácia, a Alicia ontem quando veio da escola, já vê assim um bocadinho, com o nariz a pingar e tão dores de garganta. Eu tinha lá a medicação em casa, mas estava no Austin, e eu vim pescoar agora, não se passa por um fim de semana, para não me deixar complicar mais alguma coisa. O Arthur foi na carrinha, o Arthur está bonzinho. A questão do autocarro da Rita. Hoje já fiquei tudo direitinho, já foi no autocarro. Só que lá fez um percurso maior, mas não interessa. Já soube ali as capelas, filhas capelas onde a gente mora. Desce o São Vicente Ferreira, atravessa na rua de Portilho de São Vicente, vai para os finais da luz. Os finais da luz, escolho os alunos lá da tampão da escola e volta para trás e vá para a escola. Hoje, graças a Deus, ficou tudo resolvido, já está tudo. Ontem ficou resolvido, mas hoje já, pronto, já entrei no autocarro, já está tudo direitinho, não tenho mais problemas agora com autocarros. Não te pesei quanto mais alguma coisa. Vou mostrar só aqui o dia como é que está. Eu quando venho aqui para este lado, eu venho sempre aqui para este lado para se passar. O dia hoje está impecável. Está um arzinho, está fresco. Está bom. Sim, está mais fresco. É melhor do que seja o verão. O verão só traz muito calor. O verão também é bom. Quase de secar roupas e certas umidades, certas coisas. É, tudo é preciso. A gente até que não gosta. Mas tudo é preciso. Então eu já cheguei a casa. Cheguei agora mesmo da farmácia. Vamos tomar aqui primeiro um cafezinho. Que eu não tinha tomado café hoje. À nossa saúde e à saúde de todos, para aqueles que podem beber café. Quem não pode beber um chazinho, beber um aguinho, ou um sumo, quem puder beber, que beba. A gatinha está aqui fora, que ela gosta muito de estar aqui, a gente dá comida a ela, assim restinhos de comida cresce. Eu também levei para tua comida agora. Já de seguida vou mostrar a medicação que eu fui buscar a farmácia, que é o colesterol, quando eles estão assim com essas coisas agora da mudança da estação. Sabem que é normal dar alguma gripe. E também quando era assim rapaz novo, também quando chegava assim certos tempos, também ficava doente. E outras pessoas, muitos. É normal uma gripe, está no top das gripes agora, o outono. Nunca tomo café por fora, já há muito tempo, não estou bem em casa. Eu vou mostrar já os medicamentos e tenho ali mais uma coisa que eu vou mostrar a vocês, vão gostar. Aqui está a medicação, esta eu tinha aqui em casa, mas pouco achei, que é para o Arthur, como o Arthur é assim um pouco mais grave, mais autoridade, esta é para o Arthur. Em casa acontece alguma coisa, para ter sempre em casa. Isto não tem açúcar. Oh, e este brifan, não. É tudo xarope. Os dois, tanto faz por tudo como a Alicia, é xarope. Oh, sem açúcar. Estão vendo? Suspensão oral, hipobrifan, sabor a laranja. E este, oh. Também não tem açúcar. Não diz aqui, mas o diretor diz da farmácia que diz aqui. Ah, também diz, ó.
Dá aqui no meu telhado. Sem açúcar também, vó. Eles estão o sabor em branco. Também é um gosto bom para não arrepiar assim as crianças. Sabem que há muitas crianças que não gostam de coisas assim amargas ou com muitos gostos diferentes. Agora eu vou mostrar aqui uma coisa a vocês. Vocês que vejam só o tamanho de peixe que eu encontrei no continente. Era só esse que estava lá. Isto é um atum. E ele estava bem barato, por isso que ele trouxe assim inteiro. Ele tem 7 kg de peso. Olha o tamanho dele. É um peixe gordo. Um peixe grado. Isso é para fazer assado no fundo com as batatas. Mas vai ser cortado às postas com espinho e tudo. Não vão fazer bifes. É só espinho e tudo à posta. Isto foi... Esse peixe foi 14 euros. Estava a 2 euros o quilo. 7 quilos que ele tem. Ah, vejam só o tamanho desse peixe. Oh. E aproveitei que não é todos os dias que se apanha um peixe deste tamanho e com esse preço. Então está de lá a posta. E às vezes só o bife. Às vezes 4 euros e tal, 5 euros, até 7, até 8. E este, que é o mesmo peixe inteiro, foi 2 euros o quilo. Isto aqui é a barbatana dele. Para aqui é o rabo. Nós aqui em casa gostamos muito desse peixe. Doce, de bonito, alvacore, mas o alvacore é muito caro. E agora não se encontra. E não encontro alvacore em parte nenhuma. Ok, ao longo deste vídeo, ao longo do dia, há de aparecer mais alguma coisa para começar aqui. Ah, eu vou almoçar primeiro, e eu depois então, eu vou-lhe consertar e partir as postas de vez, para ficar em sacos, para a gente ir amanhã, conforme foi assim, apetecendo a comer esse peixe, que isso é um peixe muito sabroso, isso apetece. Quem não gosta disso, não gosta de peixe nenhum. Ah, também tenho aqui mais uma coisa para mostrar. Eu cheguei, como eu disse, agora cheguei agora à casa. A Isa já tinha preparado aqui o almoço. Galinha aos bocadinhos, peito de galinha, batata, chouriço. É uma maravilha. Aqui esse arrozinho para acompanhar também. A saladazinha. E a nossa aguinha com limão, mas sempre habitual nas receitas e nas refeições, a gente mostrar e a gente bebe. Ok. Ah, agora sim, já tive a almoçante, nós, já troquei de roupa, peguei sim numa roupa mais isolada e vou agora consertar o tal atum. Então vamos começar já a consertar aqui o nosso atum. Eu tenho aqui a tesoura para cortar aqui as rabas, as barbatanas ou as espinhas das costas. Essa espinha aqui é um bocado assim dura. Mas com paciência tudo se faz. Bom, a rabeta não é assim preciso. Eu vou-lhe cortar aqui são peixes que estão uma espinha muito rija. A rabeta já está cortada. Agora eu vou virar ao contrário
para lhe cortar aqui a outra barbatana aqui. Ora, essas daqui da barriga são grandíssimo peixe. O que eu vou fazer agora? Agora eu vou abrir as postas e não vou cortar aqui no lava-louças. Ali no mesão eu já fiz um soco assim grande, estendido no mesão, que é para mim poder afiar assim as postas. Agora eu vou cortar aqui na garra, vou ter que lhe virar assim ao contrário. Olha, custa com o lava-louças, estou nas curtas. Eu tenho uma toba grande, só que ela partiu. E eu agora vou ter que me amanhar aqui desse jeito. Porque é um peixe pesado, custa mais um pouco a trabalhar com ele. Agora tirar esta coisa daqui. Há um grande peixe. Está descolado aqui de cima para baixo. E isto que eu estou tirando, a garra, as tripas, isso é muito bom para o engudo para pescar. Eu vou guardar, que esse mês que vem já é tempo de começar a apanhar assim sorgos e outros peixes, tainhas, gradas, outros peixes. Então, eu vou levar agora aqui. São peixes muito sabrosos. Nós aqui em casa, nós todos gostamos desse peixe. Mesmo só a cabeça de peixe, amarrada porque assim, com um atilho grosso, e mete-se para a água e amarra a sua atilha rente à gente, só para dar aquele cheiro, para engordar o outro peixe que a gente vai a pescar. Isso aparece muito peixe ali ao redor dessa cabeça. Eu já fiz isso muita vez, e aí, quando é tão, uma cabeça de bonito, ou uma cabeça de outro peixe qualquer, aí já aparece assim mais peixe para que se chega para rentar a pedra e a gente para poder apanhar assim. O peixe fica ali mais ao redor, só para aquele cheiro de sangue daqui da cabeça de peixe. Agora eu vou tirar essas garras aqui para uma coisa. Eu vou-las pôr aqui
quando depois é preciso. Aquela senhora que estava lá, queria consultar, disse que não, que precisava de limpeza, só por causa disso, para mim depois ir à pescaria. Agora o tempo já está fresco e já é alturas de começar a pescar a qualidade de peixe que quer. Isto agora vai ficar aqui e eu vou-me dar o peixe para ali para o mesão, que é para poder cortar as postas. Agora sim, vamos então começar aqui a cortar aqui as postas do nosso atum. Vamos lá ver se essa tesoura vai dar para cortar aqui a espinha. Ó, mesmo assim dê. Ó, isso é a parte da raba. É um peixe que está cheio de carne. Então aqui a espinha aqui do lado da barriga também um bocadinho aqui, ó. Essa espinha também um bocadinho rija. Depois, o problema que tem é que a espinha é um pouco rija, mas de resto, vocês já vão ver o que está aqui de carne. Esse peixe está muito caro. É um peixe grande, está muita altura de carne. O de espinha aqui também é um bocadinho dura.
Mas com calma, tudo se faz. A gente sabe que a espinha de mé, que é mais rija, e é estas aqui. Avanto o imbigo de peixe, que também é um bocadinho rijo. Uma maravilha. Eu gosto de fazer esse serviço com soltar peixe. São porquê? Agora estão aqui as espinhas da barriga, também às vezes complica um pouco, que são as espinhas graves. Oh, mas faz-se bem, não. Está a ver. Postas graves. Eu cortá-lo aqui de vez a espinha das costas para não implicar muito aqui de cortar. Oh, da maravilha. E estamos quase a chegar ao fim. É um peixe que não tem muita complicação de consertar. A espinha, só a dúvida, é a espinha que é grossa, rija. Mas de resto, faz-se bem. Mas a espinha aqui já mais para o lado da cabeça já se torna um pouco mais fraca. É mais tenra aqui. Agora vou ter que desmanchar a cabeça, que é para essa parte que me faz aqui, a parte da garganta, faz essa ossada aqui. E vou cortar a cabeça fora e vou abrir essa posta ao meio, quase dessa ossada aqui. Aqui está a cabeça do Benito tirada fora.
agora não temos outra opção senão cortar isto aqui abaixo. Assim. Só que as espinhas é que são rijas. Ou depois, a gente, se quiser, cortar aqui ao meio, até ver, posso cortar agora de vez, que é muito melhor. Isto tudo, como que isso é tudo carnina de peixe, está aqui. Aqui do outro lado, vai-se fazer a mesma coisa. Aqui está a espinha de meio. Vou cortar essas pontas de espinha daqui. Oh. E agora aqui faz-se a mesma coisa que fiz naquela outra. Está aqui a tal ossada da garganta. E aqui estava. Agora, eu vou passar as mãos para a água e vou colocar o peixe ali também para passar para a água. Já vou. Pronto, ele agora está aqui um pouquinho de água para tirar mais o sangue. Ou depois é só arrumar em saquinhos, dividir umas postas para um saco, para outro, até completar umas refeições. Agora então vamos dar aqui um ponto final aqui neste vlog. Manda aqui o nosso cafezinho, a Isa Angolã e a café de sem leite. Bom. Eu faço café, mas eu gosto mais quando já faço o café. Fica mais gostoso para fazer. A alta medida certa de café. Não, às vezes eu faço mais para quem. Não se esqueça de passar lá na página do Facebook. Já que não, ainda não foi ainda o canal da Isa, está lá. Então, almoço de hoje, já publiquei na minha página de Facebook, vou publicar também. E hoje mostra aqui no vídeo. Mostra aqui no vídeo o almoço. O tempo que hoje já choveu, já estava escuro, até o sol, já está escuro outra vez. Está escuro outra vez. É, as quatro estações do ano no mesmo dia. A gente sabe porque eu estou nessa. A Alicia, não sei se já disseste. Ela está mais ou menos. Ela está mais ou menos, está sendo medicada, né? É. E é isso é, estamos na época das gripes. Na época das gripes. Enquanto a estação não estiver mesmo centrada, isso é o pico delas. E também quando era assim rapaz novo, e também quando chegava assim, às alturas de tempo, também estava sempre gripado e infecções de garganta e ouvidos. Eu estava dias a dias no hospital por causa disso. É assim. Eu fui operado ao Servino em 2010. Faz 10 anos agora, no dia 12 de setembro. 10 anos. Eu fui operado. Neste tempo passou rápido. O ano de 2010 foi um ano muito.
martirizador para nós. Um dia depois eu te conto essa história. Enfim. Ok. Não se esqueça, quem quiser se inscrever no canal do Fernando, que é o Setas Anand. A Rosalita está perto de chegar aos 1000, o Fernando está um bocadinho com poucos. Partilhe o canal dele, Facebook, para as pessoas que quiserem se inscrever. Para você chegar ao patamar também de ter um canal assim, bonzinho. Quem for amigo. A gente ainda são pequeninos. Mas os mais pequeninos ainda são. É bom que só estão em 1300 e qualquer coisa. Assim mais um pouco. Eu tenho 11.000, mas eu considero um canal pequenino ainda. Canal grande é 500.000, 1 milhão, 2 milhões. Um dia vamos chegar lá. Ok. Sempre com o objetivo. Não se esqueçam de passar aí nesses canais para quem se quer inscrever. Da minha parte. Tenho uma ótima sexta-feira, que estou o fim de semana à porta. Assim. E um bom fim de semana para todos. E até amanhã, se Deus quiser. Até amanhã.